Gente, vocês sabem o que é bullying? É você aí mesmo que tá me encarando e olhando desse jeito. Você sabe o que é bullying? É, presta muita atenção, pois um rap eu vou cantar com todo o meu coração. Vou trazer também comigo um amigo que é perfeito. É o meu lobo mal querido, que não é lobo mal, é lobo bom. E é perfeito, excelente e maravilhoso. Então vamos lá. Eu sou a Bruxilda e um rap vou apresentar. Deixe de ser ignorante e venha conosco brincar. Gostaram? Vamos pro rap. Eu sou a Bruxilda e um rap vou apresentar. Deixe de ser ignorante e venha conosco brincar. Eu me chamo Lobo Bom. Muitas coisas vou ensinar. Vamos parar de intrigas e chutar o bullying pro ar. E chutar o bullying pro... É bullying. E chutar o bullying pro ar. Bullying é uma palavra masculina e de origem inglesa que indica um conjunto de agressões, ameaças, intimidações e maus tratos físicos e psicológicos, direcionados a uma pessoa considerada mais fraca para a humilhar, intimidar e maltratar de forma repetitiva. Gente, o bullying não está com nada. Para de ser ignorante e venham pra nossa parada. Vamos lá pro rap. É rap, é rap. Vamos pro rap, criançada. Ó, não fica me encarando assim não, hein? Olha aí, olha o bullying. Olha o bullying.